Oi, pessoal, voltando aqui com uma dica deliciosa de limonada gasosa. Isso eu aprendi no blog da Guloso Saudável há alguns anos atrás, tá? Então eu até coloquei no meu blog aqui, Tuce da Raquel, a limonada gasosa. O que que você vai precisar? No meu caso aqui eu uso a água com gás Castelo, tá vendo? Essa marca aqui, ó. É uma água portuguesa e ela tem apenas 250 ml, medida de um copo. Uso também limão e um pouco também de açúcar. Eu gosto mais docinha, tá? Então é assim, você espreme um limão em um copo, coloca umas 2 colheres ou 3, como queira, de açúcar. Coloca metade da água Castelo, não coloca a água de uma vez, ok? Porque senão pode transbordar. Se você tiver uma outra água, pode colocar também. Mas eu acho essa água aqui melhor. Porque eu acho ela mais deliciosa. Uma vez eu comprei uma de outra marca e não gostei. Porque de vez em quando, se eu tiver com o estômago assim meio embrulhado, passando um pouco de mal, eu gosto mais aqui no lugar de Sunrisal ou de Alcacelsa. Entendeu? Água com gás. Foi uma dica do meu pai. Então eu sempre uso quando eu tô passando mal. Então eu não fico sem água com gás aqui em casa. Então, você vai colocar metade de uma garrafa, no caso, for também 250 ml. Você vai colocando aos poucos. Mexe, vai mexendo até o chão. Depois você coloca mais a outra metade e mexe bem até ficar assim, ó. Olha, é muito gostoso e refrescante. Lembra Sprite? Eu coloquei um coelho, não. Não quis fazer no espremedor, não. Fiz direto, tava com muito bagacinho. Mas fica tipo Sprite, sabe? De limão. Porém, muito mais gostoso que Sprite de limão. Faça o seu próprio refrigerante. Se você colocar laranja, vai ficar tipo Fanta laranja. Mas eu gosto mais dessa versão com limão. Então, essa é a dica da semana. Limonada gasosa. Experimente você também, aposto que você vai adorar. Se você gosta de limonada, essa aqui fica tipo uma limonada turbinada. Muito mais refrescante, muito mais deliciosa. Ok? Dica da semana, hein? Experimente você também, depois você me fala se você gostou. Então, se você gostou do meu canal, curte, dá um joinha, compartilha, comenta e se inscreve no meu canal. Ok? Compartilhe com seus amiguinhos também. Beijo, tchau. Que bom.